nas minhas costas, tu opina alguma coisa aqui. Porque eu estava no quarto Aurora Boreal, que estava do lado com o Ibe Nandinho, e eu ouvi muito bem tu falando meu nome, falando que eu falei com maldade. Fala na minha cara. Você falou com maldade mesmo, eu falei ontem aqui. Eu que vi a tua maldade. Porque tu tem que distrair das pessoas pra gerar uma polêmica. Tu acha que eu sou palhaça, tá? Eles acharam que o Gustavo foi manipulado. Não, não.